Boa noite, meus amores. Tudo bem com vocês? Gente, gente do céu, tô aqui debaixo do ventilador, mas nem o ventilador tá ajudando. Não sei se vocês moram no mesmo lugar que eu. Aqui tá quente, Goiás tá muito quente, gente do céu. E agora, vou falar uma coisa pra vocês. Vocês acreditam que Zezé fez esse comentário com a Camila, dizendo que a Zilô fazia um frango com piqui para ele? Será, gente? Eu sempre soube disso, que ele gosta dela, que ele lembra dela, que ele ainda gosta dela, né? A única besteira que aconteceu ali foi que a Zilô começou a cuidar demais da família, da Vanessa, e deixou ela para lá, porque o trem é danado, gente. É danado, a beleza vai em primeiro lugar. Nossa, gente, é complicado, o ser humano é complicado. A beleza está em primeiro lugar. Mulher bem arrumada, cabelo bem tratado, salto, batom, tudo que, né? Foi isso que o Zé viu nessa amante, né? Que ficava se enfeitando para ver se achava um cantor para poder enrolar ele no bico, né? E aí, a mal sorte foi do Zezé, justamente foi ele, né? Então, gente, o que faltou na Zilu foi isso, eu tenho certeza. Se a Zilu tivesse igual ela tá hoje, bonita, se cuidando, eles não tinham separado, gente, porque ele gosta dela. Ele gosta dela, sabe? O homem se arrepende, o homem é assim, quando ele larga da mulher, passa uns tempos, ele arrepende por muita coisa. Ainda mais o Zezé, que já tá velho, né? Poderia também terminar a vida dele junto com a Zilu, que também tá com a mesma idade dele, né? Porque essa amante aí vocês vão ver. Agora mesmo ele tá aí, mole das pernas, não quer mais sair, né? Não dá conta mais de sair, com umas doenças, pressão alta, não sei o que lá mais, e viram uma levação no médico, vai ficando velha. Pô, vai ficando velho, eu te falar, viu? É só médico, só médico, só médico. É um remédio pra uma coisa, pra outra, né? Aí o que que vai acontecer? Hora que ele tiver desse jeito, ela vai só tacar o pé na bunda dele, né? E aí, gente, eu sempre fiquei sabendo disso, que ele gosta da Zilu, né? Se ela tivesse se arrumado, né? A mulher tem que se arrumar também, né, gente? Tem que ter um tempo pra ela, né? Porque ficar só cuidando dos outros, não cuidar dela mesma, né? Chega um ponto que nem ela aguenta mais, né? Porque é tão bom, né? Você ser vaidosa, se arrumar, chegar na frente do espelho, ver o cabelo limpinho, balançando, né? Tem que se arrumar, não pode ficar feia, não. Infelizmente, gente, se não tiver beleza, não tiver bonito, o homem nem olha, né? Olha da rua, né? E é complicado isso. Vocês têm uma ideia? A amante lá não tá nem ligando pra isso mais, que beleza, que coisa, porque ela tá querendo arrumar logo um fio pra dar o golpe nele, né? Aí o que que ela prefere? Ela prefere arrumar um fio pra poder ajudar a pegar metade da fazenda, né? E metade dos bois, do que ficar bonita pra ele, né? Que aí ela já faz um golpe já de uma vez só, né? Aí, gente, é complicado, né? Largou da Zilu, agora a amante não sabe cozinhar, né? É igual eu falo, tem tudo, mas não sabe cozinhar, tem tudo, mas não pode ser mãe. Ixi, Ave Maria, credo.